graus é a temperatura aqui no interior de São Lourenço do Sul. Sobrevoando aí com vocês a ERS 265. Exatamente agora a localidade de Quevedos. Vem comigo aí, conhecer esse pedacinho do mundo aí. Uma segunda-feira, o nosso destino é Campo Mourão, no Paraná. Atravessar o Rio Grande do Sul aí hoje. Dando ideia com vocês aí, também de malhando, bem de boa. Bastante curva aqui, a gente tem que cautela, né? De Harmonia. Isso aí, sentido Rio Grande do Sul, pessoal. direita é Senhora do Cantagalo, localidade do Cantagalo. Para quem vai para o bairro do Esconde, o bairro do Esconde no interior aí, é aqui que dobra aqui, pessoal. Aí, bem na curva aí à direita. Vai ter a placa dizendo que tem curva, o negócio é que vai piorar, né? É mais ou menos por aí, pessoal. Mais ou menos nessa pegada. Vai ter uma reta aí agora. Faz tempo que não tem uma, né? Não tem ultrapassar, então... já fiz sinal duas vezes que não ultrapassar, né? Então agora deixa ele atrás, né? É ruim mesmo, a carreta ela não se envolve muito, não tem muito ponto de ultrapassagem permitida, digamos, né? O pessoal ultrapassa onde não pode ultrapassar, na verdade, mas ultrapassagem permitida são poucos pontos. Muita subida, muita curva, né? Quevedos é a minha localidade natalícia, onde eu me criei, tá? Então tem uma entrada aqui, tem mais uma duas ou três entradas pra frente. Aqui não é Campos Quevedos, aqui é princípio Santa Augusta. Passou por Carnot, mas me corrigiu se eu estiver errado, pessoal. Os comentários dizem, não, a Carnot é Campos Quevedos, eu acho que é Santa Augusta. Ainda seja Campos Quevedos e aqui seja Santa Augusta a partir daqui. sabe que a gente tem menos trilha, KMR, entendeu, né? Nova Gonçalves, já interior de Santa Augusta. Aí é o acesso aqui.